Tá escutando aí? Tá todo mundo escutando? Gente, boa noite. Eu queria agradecer todo mundo que vai participar da nossa live, a nossa primeira live aqui de São Paulo, de Santos, da Baixada Santista, da Jornal do Secovi. Então, a gente ainda está começando, né, nessas lives, fazer aqui com a Regional. E queria agradecer e dizer para vocês que se tiver alguma falha online, alguma queda online, tanto eu quanto meus palestrantes, meus participantes, meus diretores, né, estaremos junto aqui, um tentando cobrir o outro, caso dê uma queda online e a gente não consiga passar para vocês tudo que a gente pretende passar essa noite aqui. A nossa live vai ser baseada em perguntas. A gente vai preferir, vamos fazer uma introdução, vamos participar, fazer um roteirinho, mas a gente vai ter como foco que todos vocês participantes façam bastante perguntas e aos nossos participantes, nossos palestrantes, a mim, a todos nós, sobre o nosso tema e sobre o mercado imobiliário da Baixada Santista num todo, tá? Somente de Santos e da Baixada. Então, espero que todo mundo participe, espero que tenha bastante gente. Nosso tema hoje é a inadimplência do mercado imobiliário, né? Como vai ser a inadimplência e os novos hábitos durante a pandemia na parte de condomínio, né? Que nosso diretor Gobatti vai esclarecer bastante, o nosso jurídico também, nosso doutor Guilherme, que participa com a gente, vai poder tirar todas essas dúvidas. Queria falar para vocês sobre a Convenção Secovi, eu já vou colocar na tela aí. Esse ano a Convenção Secovi vai ser totalmente online. Os sócios terão 50% de desconto, como vocês estão vendo. Vai ter palestrante renomado, vai ser inclusive a nossa palestra do interior, que vai ser no dia 26, terá a participação do vice-governador, teremos vários palestrantes, não percam, é muito legal. E sendo online, você tem a possibilidade de participar integralmente disso, não tem o custo de viagem, é só apenas o custo que não é tão grande perto do conteúdo que vai oferecer, que o Secovi está pedindo, né? E eu acredito que vai ser muito boa a participação de todos. Né? Pela primeira vez na história, vai ser totalmente online. A gente tem um conteúdo fantástico. Eu estava lendo aí a pauta toda da convenção. Não quero perder um minuto. Quero ver se eu almoço na frente da TV, do computador. Estou brincando, deve ter o espaço do almoço. Né? Mas a convenção vai ser muito legal esse ano e espero que todos vocês se inscrevam. A gente tem aí 50% de desconto para sócio, falando de novo, né? E temos aí a oportunidade de ter nomes renomados aí. No nosso, eu espero que todo mundo que queira saber, entre no nosso site, existe o site da Convenção Secovi, deve estar aqui no link, e espero que todo mundo consiga participar da convenção, porque vai ser muito legal. Tá? Eu acho que eu queria ver se a gente consegue introduzir agora já o nosso tema. Eu vou pedir para o Guilherme e para o Gobatti, para o Guilherme e para o Gobatti dar uma introdução. Antes de mais nada, eu só vou fazer uma introdução rápida, vou falar um pouquinho do mercado de Santos, um pouquinho desses 5 meses, das vendas e das obras, um pouquinho bem rápido, né? A gente tem aí 5, 6 minutos para fazer essa abertura, para tentar entrar aqui as perguntas que já vão começar a aparecer, né? E eu espero que todo mundo pergunte bastante aí para nós. Bom, o mercado daqui da Baixada, ele, como todo o Brasil e o mundo, sofreu aquele baque no começo da pandemia, né? Aquele lockdown, que não foi um lockdown generalizado, mas foi um pré-lockdown, parou tudo, parou os estandes de vendas e todo mundo ficou em pânico, saber o que fazer. Realmente, a gente vinha numa crescente. O mercado estava vindo em crescimento, as vendas estavam aumentando. A gente tinha uma previsão aí, em torno de chute, tá? De 15% a 20% de crescimento do mercado para 2020 e 2019, e de repente parou tudo, né? Então, agora a gente não tem mais como fazer um número, ou um estudo, ou um chute de número. Eu gostaria de estar aqui apresentando para vocês uma pesquisa, não tem como fazer isso agora, até porque ela seria totalmente sem padrão, sem parâmetro, né? Então, a gente tem uma pesquisa do que aconteceu na pandemia. O mês de março parou, o mês de abril foi muito fraco,
muito ruim. O mês de maio começou a subir e a gente já tem um crescimento aí em torno de 30, 40% de julho, de junho para julho e provavelmente de julho para agosto. Então, isso eu estou falando de vendas, tá? Na parte de obra, a obra não parou. É, o mercado, graças a Deus, o mercado imobiliário do estado de São Paulo, principalmente, eu acho que todo o Brasil, mas aqui nosso, não parou. As obras ficaram, foram com todos os procedimentos, e tinha álcool gel, e tinha máscara, afastamento dos trabalhadores, enfim, e as obras continuaram. O que que aconteceu com isso? Os clientes começaram a ver que a obra ia ser entregue, que não iam ter problema, e isso não gerou uma inadimplência que a gente tinha medo de que acontecesse. A inadimplência foi pequena, realmente, de quem realmente perdeu o emprego ou sofreu algum pane maior por causa da pandemia, mas foi uma coisa pequena perto do que poderia ter acontecido. Então, os prazos das obras serão entregues e serão cumpridos, provavelmente pouco atraso, se houver, né? E a inadimplência realmente, graças a Deus, não foi tão grande na parte de incorporação. Né? Na parte de venda, as vendas já estão sendo retomadas, os estandes já foram abertos há alguns meses e a gente já sente que o mercado está cobrando, inclusive nos usados. Está mais procura, a gente está conseguindo mostrar os imóveis, enfim, a gente está andando, tem passos devagar, mas realmente a Baixada Santista é muito forte no mercado imobiliário e a gente acredita que, enfim, vamos conseguir chegar. Em um espaço médio aí, até a vacina, até a normalidade. O que é muito estranho, e eu preciso falar aqui, que é muito legal, é que o mercado, o preço não caiu. Os preços continuaram estáveis. Eles não subiram, mas eles continuaram estáveis. Um ponto ou outro de negociação, mas o que no começo da pandemia todo mundo procurava e achava era que fosse fazer uma. fosse fazer uma. uma, uma fosse ter uma queda grande, fosse ter negociações grandes, e realmente isso não aconteceu, né? Isso não aconteceu e graças a Deus a gente retomou. Queria agradecer a presença do nosso diretor, o Dr. Riad, lá de Bauru, meu amigo Riad, muito obrigado aí pela presença na nossa live. E queria agradecer de novo o meu amigo Gobatti, meu diretor, meu parceiro Gobatti, meu parceiro e amigo Guilherme. Gui, acho que você pode dar uma introdução aí e obrigado aí pela presença junto. Da gente. Perfeito. Bom, boa noite a todos aí. Como o nosso presidente aí, diretor, falou, né? A ideia aqui é a gente abrir espaço para vocês, falar o mínimo possível nesse momento, para que vocês tenham espaço a tirar dúvidas, né? Porque às vezes a pessoa fica vendo a live o tempo inteiro e a dúvida não é sanada no que a gente fala, tendo em vista o montante de assuntos que podem ser abordados por todos nós aqui. Tá? Então, só seguindo o que o Meschini falou, o que que acontece? Eu estou tentando aqui dividir num tempo curto a questão do mercado imobiliário em si, da inadimplência no mercado imobiliário e, ao mesmo tempo, na questão condominial, né? Porque, como o Meschini falou agora há pouco, no mercado imobiliário, graças a Deus, nós não estamos sentindo ainda uma dificuldade tão grande, uma inadimplência tão grande por conta da pandemia. É lógico que existem aí uma série de problemáticas, né? A maioria, muita gente perdeu o emprego, né? A gente sabe disso, mas isso não está sendo refletido em um grande volume no mercado imobiliário, tá? Mas em relação a isso, o que que acontece? Hoje, né, na verdade, desde 2018, com a lei de distrato, né? Aquele que adquire o imóvel, ele tem já um regramento, caso ele sinta uma necessidade de desfazer a compra do imóvel, né? Que antigamente não tinha, antes de 2018 não tinha, e o tribunal aí recebeu inúmeras ações, né? Mesmo antes da pandemia, sempre teve problema com distrato, né? Nos mercados imobiliários, no mercado imobiliário. E chovia ação aí na justiça pedindo distrato. E era uma insegurança jurídica tanto para o empreendedor, né, para o construtor, quanto para o comprador. Nunca sabia como é que ia finalizar esse distrato, né? Quanto ia ser descontado de cada parte, o que que envolveria aquilo e quanto tempo iria levar até ter a obtenção desse distrato. Então, com a lei de 13.786 de 2018, isso ficou regrado, né? E lá ele estabelece aí
que você pode ter um desconto, né, de até 25%, né, ser previsto já no próprio contrato até 25% de abatimento daquilo que foi pago caso haja um distrato sem uma justa causa. Né? Então, diante disso, e aí feito esse distrato, a incorporadora tem até 60 dias, né, a consultora tem até 60 dias para devolver o importe. Então, com esse contexto, o comprador hoje ele tem lá a forma de seguir. Geralmente os contratos já dizem, já rezam, né, como é que é feito em caso de um distrato. Tá? Fora isso, na justiça realmente começou a ter ações aí pedindo a resilição por justa causa pela pandemia, ou até a revisão do contrato para reduzir a mensalidade, né, a parcela do financiamento, só que os tribunais não têm aceito assim em relação à rescisão ou ao cancelamento do pagamento. Vamos supor assim, ficar 3, 4, 5 meses sem pagar o valor cobrado, né, o valor que foi combinado no financiamento. O que se tem, uma grande maioria, é dado um prazo posterior para pagamento. Então, você ficaria suspenso de pagar aí de 2, 3, 4 meses, e isso seria pago futuramente, num momento diverso. Isso é o que mais os tribunais têm reconhecido, né, e tem sido feito basicamente com o artigo 393 do Código Civil, né, onde fala que o devedor não responde pelos prejuízos resultantes de caso fortuito ou força maior, se expressamente não se houver por eles responsabilizado. Né? Então, o que que acontece? A pandemia pegou de surpresa não só o comprador, como o próprio construtor. O construtor também tinha uma previsão de uma entrada, um fluxo de caixa, e houve uma redução, e ele também saiu prejudicado. Né? Ou até uma negociação, ele tem que acabar reduzindo um pouco os valores para poder manter a venda. Então, muitas pessoas no início, muitos advogados entraram com a ação pedindo a resolução contratual ou a revisão pelo artigo 478 do Código Civil. E isso não tem sido aceito pelo tribunal. Por quê? Porque o 478 fala quando há uma vantagem onerosa, uma vantagem excessivamente onerosa, né, para uma parte. Ou seja, vamos supor que o consultor tivesse com isso lucrando muito e a parte compradora estaria em prejuízo. Aí sim você se aplica a isso. Mas, na verdade, hoje ambos saíram no prejuízo. Então, o que vale hoje é o bom senso, a justiça avaliar qual o momento que a pessoa ficou devendo a compra do imóvel, porque também se é alguém que já vinha com um retardo do pagamento, uma inadimplência antes mesmo do Covid, da decretação da pandemia, isso também não se justifica. Ele pode até ter piorado a situação, mas a situação já existia, né? A inadimplência, o risco de perder o negócio, de precisar fazer um distrato ou até mesmo pagar em um momento diferenciado, ela não surgiu com a pandemia, e sim antes dela. Então, isso é só um intróito em relação ao mercado imobiliário, o que hoje tem para tentar modificar ou ainda manter os contratos, ou se não manter, já ter uma estrutura pré-definida pela lei do distrato. Inclusive, acho que o Secovi até, né, participou afinco nessa luta aí dessa lei, né, porque realmente pegava todos os empreendedores de surpresa. Bom, o que a gente tem sentido mais, na verdade, com a pandemia? É uma inadimplência na área de condomínio. Né? Essa sim tem refletido uma situação complicada, porque a pessoa não passou a viver dentro da unidade, o condomínio passou, de certa forma, a ter um prejuízo ou uma despesa maior, porque mais água, mais luz, né, mais uso de elevador, mais uso do funcionário. Então, o condomínio passou a assumir mais responsabilidade, mais recursos, necessitar de mais recursos, né, usar mais despesas. E, por sua vez, o condômino está ou desempregado ou teve uma redução salarial que ele não consegue arcar com o condomínio. Né? E, a partir daí, começa a ter uma necessidade de enxugar esse valor. Então, qual é a questão hoje? O condomínio ele não é uma empresa. Né? Ele não recebe um valor e investe como ele quer, paga a conta, pega uma parte e cria investimentos. Na verdade, ele rateia as despesas.
Então, não tem muita mágica o que se fazer, né? Precisa pagar, não dá para... Tem alguns condomínios que a gente conversa com o síndico, fala, não, eu quero suspender a cobrança por 2, 3 meses, depois a gente cobra, cancela todos os fundos, suspende os fundos. Isso não é possível, né? Corre-se até um risco do síndico responder por isso, né? Com algumas exceções. Então, assim, primeiro passo é entender que o condomínio ele é diferenciado, ele é um ente despersonalizado, ele não é uma pessoa jurídica, ele não tem condições de criar essa situação de simplesmente parar de cobrar. As despesas estão lá, funcionários estão lá, a água está lá, tudo sendo utilizado e, quiçá, em maior volume nesse momento. Tá? O que se recomenda, então? É justamente a fazer uma negociação, assim como a gente na nossa casa, né? Na empresa. O que é necessário de serviço dentro da minha empresa? O que é necessário para o condomínio ser mantido? E tudo aquilo que não for necessário, seja meio que uma benesse, mas que pode ser restrito nesse momento, é importante você excluir. Então, por exemplo, você tem um contrato com um jardineiro, com um piscineiro, né, com uma limpeza de piscina, uma empresa de limpeza de piscina, isso tudo é o momento de negociar, até porque nesse momento a piscina não está sendo utilizada, né? O jardim é bom se cuidar, mas você consegue espaçar o tratamento do jardim, negociação com as empresas prestadoras de serviço, como a de elevadores, de manutenção de bomba d'água, portaria remota, segurança, ou seja, tudo que envolve o andar do condomínio. Então, hoje a recomendação é primeiro verificar aquilo que não é essencial para se manter. E aí você reduzir isso. Né? Alguns condomínios têm retirado também alguns fundos por esse momento. Né? Juridicamente, isso não é 100% correto, porque o fundo, principalmente o de reserva, né, ele é constituído na convenção. Para você simplesmente cancelar esse fundo de reserva, será necessária a modificação da convenção. E nesse momento, nem assembleia nós estamos tendo, praticamente, só em raríssimos casos, né, quiçá ter uma assembleia com 2/3 para uma mudança de convenção nesse momento. Né? Então, e além do que, o fundo de reserva ele serve para você amparar essa queda de arrecadação, porque fatalmente haverá um aumento na inadimplência. Então, eu não recomendo, né? Possivelmente, se o prédio tem ali um fundo de investimento, às vezes, ou um fundo de obra, que esse fundo de obra já nem está pagando obra nenhuma agora, seria para uma obra futura, né, que não é emergencial, ou um fundo de investimento arrecada, sei lá, como um fundo de investimento, esse sim pode, nesse momento, haver a cessação, o cancelamento. Tá? Contudo, de fato, o ideal era fazer por meio de assembleia. Não havendo possibilidade de assembleia, a gente recomenda que pelo menos uma reunião interna com o conselho consultivo e obter essa aprovação. E antes disso, ou até pós, como forma de ratificação, fazer uma pesquisa online mesmo pelo sistema do condomínio, se todos ali, ou a grande maioria, concordam com a suspensão desses fundos nesse momento. É um paliativo para não ter que fazer uma assembleia nesse momento e conseguir fazer uma redução no condomínio, tá? E verificar também no condomínio se tem algum espaço ali que pode ser locado, né? Um espaço para uma locação de antena, ou às vezes uma zeladoria que está ali ociosa, poderia alugar como um imóvel, entrar uma renda. Então são medidas que cada condomínio vai ter que avaliar a sua condição para apurar. Agora, o que eu acho que tem que ficar aqui, que eu vou encerrar, porque daqui a pouco já vamos estender muito, o que eu acho que tem que ficar claro é, não se pode ter o pensamento de simplesmente não fazer as cobranças dos devedores. Tem muito condomínio, muito síndico, que está pensando o seguinte, olha, pô, nesse momento está todo mundo apertado, coitado dos condôminos, não cobra não, vamos esperar a coisa passar, muito pelo contrário. Agora é o momento de se fazer cobrança, porque se você não faz esse aperto diariamente aos condôminos que estão inadimplentes, a tendência é isso virar uma bola de neve e, de repente, em vez de você ter 2, 3, 4 unidades, você passa a ter 10, 15, em vez de ter 5% inadimplência, passa a ter 15, 20% inadimplência. E aí você não só não reduz, como tem que aumentar o condomínio para que os que estão pagando possam suportar as despesas.
Então, o caminho é inverso. É lógico que o que é importante é, nesse momento, é tentar receber amigavelmente, conversar, fazer um parcelamento para a pessoa, de forma com que ela possa honrar o do mês e também pagar a parcela do que está em atraso. Mas, em hipótese alguma, deixar de cobrar. É muito pelo contrário. É o momento de se apertar os inadimplentes e deixar que outros inadimplentes surjam. Tá? Isso sim que é o que pode resguardar o condomínio para uma problemática maior. Certo? Deixa eu só ver se tem mais alguma coisa. Basicamente, gente, é assim, eu queria agora deixar para dúvidas, né? Porque senão a gente vai ficar estendendo. Tá? Mas o importante é isso, não pode deixar de cobrar. O momento agora é o contrário, é justamente de realizar as cobranças para que não aumente essa inadimplência. Ô, Gobat, e aí? Novas tendências durante a pandemia? O que você me fala? Olá, boa noite, pessoal. Queria agradecer aí, em primeiro lugar aí, o Secov pelo convite, agradecer aí por estar participando aí com essas duas feras aí, Guilherme, Carlos, Meschini, excelente. Prazerzão mesmo estar aqui com vocês. Assim, turma, o panorama, eu acho que a gente tem que conversar um pouco mais do panorama, assim, no sentido não das coisas tristes, né? Porque muita coisa triste aconteceu, né? Mas isso a imprensa está aí para lembrar a gente todos os dias, né? A gente, quando liga ali em algum canal ali aberto, ali, a gente fica aterrorizado, né? Com medo de sair de casa, com medo de trabalhar. Mas eu acho que o momento aqui é a gente discutir o que tem de bom. Como tudo na vida, tem uma parte boa da pandemia, né? Então, vamos esquecer um pouco agora essa parte ruim de mortes e tudo, né? Essa pandemia, sem dúvida nenhuma, vai deixar uma herança para nós, né? Eu costumo falar o seguinte, que se a gente sair dessa pandemia igual a quando nós entramos nela, tem alguma coisa muito errada aí, né? A gente precisa sair aprendendo alguma coisa aí nisso, né? E tomar, lógico, muito cuidado com aquele efeito sanfona, né? Sem dúvida nenhuma, vai ter algumas conquistas que a gente vai ter durante a pandemia mesmo, né? E aí, a tendência é que depois isso vá voltando a como era antes as coisas, né? Então, aquilo que for bom, tentar manter, né? Aquilo que funcionou para a gente, tentar manter, né? Então, acho que esse é um ponto, sem dúvida. Quanto a administradoras, imobiliárias, eu acho que o panorama é muito aquela questão acho que um dos fatores principais foi a descoberta do home office, né? Eu lembro de que a gente às vezes discutia assim, puxa, mas por onde começar a implantação do home office, como fazer, puxa, é difícil para aquela área. Gente, veio a pandemia e a gente teve que tombar em 2 dias, todo mundo 100% em home office. Então, é possível, né? As coisas, você vê que é possível fazer as coisas, né? Muito, eu acho que a pandemia veio para trazer muita quebra de paradigma, né? E acelerar. Né, acelerar. A transformação digital nas empresas estão aí, né? Aquilo que a gente demoraria 6 anos para fazer, nós estamos fazendo em 6 meses, né? Então, sem dúvida nenhuma, é importantíssima a questão da transformação digital, dessa aceleração que houve, né? Hoje a gente pouco pega uma caneta para assinar um contrato, a gente assina muito digitalmente hoje em dia, né? Serviços cartoriais aí, uma grande maioria sendo feitas online. Eu acho que na parte imobiliária, compra, venda, ainda tem muita coisa para melhorar. Mas eu acho que na parte de condomínios está sendo bem legal essa experiência com os cartórios online. Falando em condomínios aí, eles estão cada vez mais digitais, né? Passamos por esse vucu-vucu aí da assembleia virtual, né? Apaziguou um pouquinho ali com essa nova lei que foi lançada ali, publicada. Houve um aumento de uso dos recursos digitais disponíveis disponibilizados pelas administradoras aos condôminos, né? Os condôminos passaram a utilizar mais o app, passaram a utilizar mais recursos de votação, né? Que foi um grande aliado ali para os síndicos entenderem melhor o caminho que eles poderiam estar seguindo e decidindo. Passaram a utilizar mais as reservas, principalmente nesse momento de reabertura agora. Passaram a utilizar mais a pasta de prestação de contas digital, né? Surgiu aí, ou pegou tração, na verdade, essa questão de mini mercado automatizado, né? Que tem grandes condomínios, sendo implementado em grandes condomínios, feiras também, dentro dos condomínios também, está pegando tração forte agora,
lockers aí, né, para essa questão de delivery. Uma coisa que eu achei fantástico foi o aumento do pagamento eletrônico. Antigamente, antes da pandemia, ainda se tinha alguns síndicos pagando em cheque aquilo ali, e isso praticamente acabou, né? Todos aderindo ali a pagamento eletrônico, foi muito bom. É bom para todos, né? Bom para todos que estão envolvidos nisso. Sem dúvida nenhuma, os condomínios intensificaram demais a limpeza, né? Dentro da higienização, e eu acho que isso fica um pouco depois da pandemia, o pós-pandemia vai usufruir muito disso também, de todo esse treinamento adicional que houve com os funcionários, de toda essa limpeza intensificada que ocorreu, né? Aperfeiçoou-se a segurança também, no início, principalmente da pandemia, teve muito problema de segurança, de bandido, entrando no condomínio indevidamente. Isso também, eu acredito que foi trabalhado aí, não só a segurança, como os protocolos, né? Protocolo sanitário, deixando as regrinhas mais claras, né? Eu acho que é importante deixar umas regrinhas mais claras dentro do prédio, isso causa menos problemas ali de gestão, né? Então, protocolos sanitários surgindo, protocolos de reabertura de espaços surgindo, protocolos de como lidar com as entregas delivery também, ajudando bastante a fazer a coisa de um jeito que, de um fluxo, seguindo um fluxo que funcione melhor, né? Sinto que ainda barulho ainda é o grande problema, né, dessa pandemia. Barulho dentro do condomínio ainda é algo que precisa ser melhor trabalhado, discutido, né? Questão das horas, porque a galera está trabalhando em casa, o condomínio está quase que lotado, né? Passa-se o dia todo, agora um pouco menos, porque nós já estamos numa fase aí mais para frente do plano, mas ainda tem uma grande ocupação durante o dia inteiro, à noite, e aí às vezes aquelas obras, né, de unidades, né, acabam atrapalhando, ou às vezes aquela festa de aniversário, né? Mesmo que sem aglomeração. Vai ter umas perguntinhas para você sobre isso, pode ficar tranquilo. Então, sim, eu percebo que essa questão de obras ainda é um problema a ser lidado, mas com soluções. Lógico que acredito muito nessa questão de se lidar com razoabilidade com as coisas, né? Mas, puxa, faz a... deixa uma regrinha lá clara, de repente, que o horário reduzido de obras aqui, de repente, no período da tarde, então as pessoas que estão de home office conseguem agendar de manhã as suas reuniões, fazer suas coisas, né? Ou, de repente, ajuda, talvez, um vizinho que vai fazer, uma pessoa da humanidade que vai fazer uma obra, avisar os seus vizinhos que, às vezes, podem escutar aí esse barulho todo aí, pelo menos os mais próximos, de que, ó, tal dia, tal hora, eu vou fazer essa obra aqui, mas acaba rápido. Então, eu acho que razoabilidade talvez seja a palavra ali para a gente poder seguir com mais calma, né? Os síndicos, na verdade, assim, eu acho que síndicos e administradoras, mas em particular os síndicos, foram verdadeiros guerreiros, né, nesse período aí. Lidar com tudo isso dentro dos condomínios não foi fácil, né? Quanto maior o condomínio, inclusive, mais difícil. Mas eles fizeram uma gestão financeira aí, a maioria, eu vou falar sempre da maioria, né? Fizeram uma gestão financeira cautelosa, preventiva, fizeram redução de jornada, suspenderam alguns fundos que era possível, né, juridicamente, renegociaram contratos. Então, houve um trabalho, e principalmente lá no começo, com relação a isso, né? Comunicação se tornou muito mais rápida, muito mais eficiente durante essa pandemia. Eu acho bacana que houve essa redescoberta da parceria com o síndico, com a administradora, né? Isso foi muito legal. E eu vejo hoje a posição do síndico, o síndico, até os funcionários de condomínio, mas a posição do síndico muito mais valorizada pelos condôminos, né? A grande maioria também, né? Não todos, mas o síndico está mais valorizado, o condômino está se colocando um pouco mais no lugar do síndico, falando, nossa, eu não gostaria de estar no lugar dele nesse momento, nessa fase, porque é uma fase difícil, de decisões difíceis também. E os funcionários também, né? Os funcionários não ficaram em casa, eles foram trabalhar, eles estavam lá o tempo todo no condomínio para poder ajudar ao condomínio a funcionar da melhor forma possível. Então, também cada vez mais valorizados pelos condôminos também, né? Enfim, acho que muita coisa aconteceu, né? Algumas
boas, outras nem tanto nesse sentido. Eu acho que a gente tem aqui a oportunidade agora de trocar algumas ideias, né, para avançar, né, sempre. E fico à disposição aí para contribuir com os participantes aí nesses assuntos. Legal, Gobati. Deixa eu falar para o pessoal. Eu estou esperando que vocês mandem perguntas aqui. Já começou a chegar perguntas. Condomínio, síndico, é tudo para a gente ficar aqui umas 3 horas conversando, né? Então, eu vou soltar, antes de soltar uma pergunta para vocês, eu vou dizer, eu estou aqui só para fazer essa interlocução, né? E gostaria de sair com uma pergunta para vocês. A gente fez uma reunião nossa, que foi muito boa, interna aqui da regional, e nela a gente comentou algumas coisas, tem aquela coisa de ficar o microfone aberto, a gente um corta o outro, uma reunião normal, mas ficou algumas coisas que eu gostaria de perguntar para você, Gobati, para você, Guilherme. Então, antes de mais nada, eu queria só falar um pouquinho do mercado imobiliário ainda. Tenho aqui a oportunidade de quem quiser do mercado imobiliário perguntar também, a gente está aqui preparado para responder, não só de condomínio e de síndico. Tá? Eu gostaria de dar uma breve posição. Quando começou tudo isso, o que eu mais fiz foi estudar o mercado imobiliário, estudar as lives, estudar as tendências, estudar o que poderia mudar, o que vai mudar. E eu tenho a plena consciência de que muita coisa que iria mudar normalmente antecipou, como você falou, Gobati. Em 6 anos virou 6 meses, né? E eu tenho certeza disso. Mas eu também tenho uma plena consciência de que tudo isso vai ser uma grande bebedeira, que quando passar a bebedeira, todo mundo vai falar, nunca mais vou beber, e depois esquece. E aí a gente vai voltar a alguns hábitos antigos que a gente sempre teve, que são culturais e que nós não vamos mudar. Então, eu gostaria de fazer uma pergunta para o Guilherme. Se existe, eu sei, até vou posicionar aqui, o Secovi está participando, alguns deputados aqui da Baixada já entraram com pedido para fazer uma lei de mudar algumas regras em condomínio como lei, né? Guilherme, vou te perguntar de um assunto que foi numa reunião interna do Secovi nossa, da Trabalhista, que eu achei muito interessante, queria te perguntar se você tem alguma informação, se vai ter alguma lei específica para home office, com se os juízes vão interpretar alguma coisa de um acidente, por exemplo, das pessoas que estão trabalhando em casa, se ela sofreu um acidente em casa, como que seria interpretado do juiz? Você tem alguma posição sobre isso? O que você acha disso? Olá, Gobati, jogou um abacaxizão, né, Bati? Isso aí vale uma fortuna na resposta dessa. Essa é a resposta. Vamos lá, então. O que acontece, Gobati? Na verdade, com a reforma trabalhista, ela já veio aí a mencionar sobre o trabalho, né, home office, né? Acontece que, de fato, ninguém estava preparado que isso viesse numa escala tão grande, né, por conta de uma necessidade, né? Então, por quê? Porque a lei, ela lógico, ela determina alguns aspectos, mas ela deixa para que a empresa, junto com o sindicato, né, eles coordenem o melhor caminho para isso acontecer. Então, lógico, na lei já diz como é que é a questão, que é a obrigação pelo equipamento para fazer esse home office, que as despesas ali você tem que estar, a empresa tem que estar, de alguma forma, dando esse suporte, né? Então, não é simplesmente falar, vai para sua casa e trabalha e você tem que se virar. É o que está acontecendo na grande maioria, mas a própria legislação trabalhista, ela já tem ali, até antes da reforma, se você pegar os princípios da legislação e as determinações ali constantes, elas já vão te dar um norte de como proceder. Só que, de fato, eu tenho ouvido muita reclamação que as pessoas estão dizendo que estão trabalhando muito mais em casa do que quando trabalhava dentro do escritório, né? Porque não tem horário, a qualquer momento, se você sai um segundo, parece que é aquele momento que resolvem te chamar e você não está ali naquele momento, então gera um conflito, né? Então, realmente é uma situação delicada. E em relação a essa parte do acidente de trabalho, né, em home office, como é que a gente trataria isso, né? Na verdade, não tem na lei determinando nesse sentido específico, então é necessário realmente a jurisprudência ser criada, né, para a gente entender como vai ser o pensamento. Mas, a grosso modo, eu entendo que
se a pessoa realmente se evadiu da sua residência no momento, no horário de trabalho, né, para sair para fazer algo particular, né, ali não tem envolvimento de acidente de trabalho. Agora, vamos supor que ele está no home office e do trabalho exigiu que ele fosse até um endereço, colher um documento, uma assinatura, fazer uma visita e retornar à sua home office, à sua casa. Aí sim eu entendo que a interpretação vai ser favorável para um possível acidente de trabalho se for nesse percurso, né? Então, na verdade, caso a caso vai ser avaliado, o tribunal vai avaliar as provas de um lado e de outro e vai dizer se ali houve ou não o acidente de trabalho, tá? Mas o importante é que as empresas comecem a realmente criar um protocolo, né, de horário, de forma de atendimento, de tudo isso, para que realmente não haja um trabalho exacerbado do funcionário que realmente está em casa, parece que ele está numa situação cômoda, mas muito pelo contrário, ele está praticamente escravo num espaço que às vezes nem era um espaço dedicado, né, a um trabalho, como tem na empresa, às vezes uma falta de iluminação, uma cadeira desconfortável, um computador que era dele mesmo, uma internet a desejar. Então, isso não pode acontecer. A empresa tem que dar esse subsídio. Bom, legal. Já está chegando as perguntas aqui, né? Mas eu gostaria de, antes de entrar com a pergunta do pessoal, eu fazer uma pergunta para o Gobatti. Eu já joguei uma bomba na mão do Gui, agora vou jogar uma bomba na tua, Gobatti. Eu li um pouquinho da lei que o deputado Kenny tá tentando colocar na Lege, e eu vi que tem algumas mudanças de regras de condomínio como lei. Eu vou te perguntar, você acha que nessa nova tendência e com essas novas leis, novas interpretações, o síndico profissional vai aumentar o número de síndico profissional nos administradores, nos condomínios? O que você acha desse problema do síndico que está muito complicado? Né? Já tem várias perguntas de obra no prédio, no meio do home office, e o síndico, as pessoas brigando com ele. Houve já vários inimigos, os síndicos, além de briga de família, de marido e mulher, está tendo briga de síndico dentro do condomínio muito. O que você acha? Você acha que o síndico profissional vai ter espaço maior? Acho que é uma tendência, né? Uma tendência que está se concretizando, está se realizando, né? Mas o síndico profissional, sim. A pandemia, ela trouxe um pouco disso também, de as pessoas entenderem que alguns condomínios precisa de uma gestão um pouco mais próxima, um pouco mais ativa, né? Síndicos moradores são extremamente, estão ali às vezes de extremamente boa vontade, ou não, né? Ninguém quis ser síndico e aí teve que alguém tomar a frente, né? Mas eu acredito sim que não estou vendo um percentual grande de síndicos falando assim, nossa, depois dessa pandemia, não quero ser síndico nunca mais e aí vamos contratar um síndico profissional. Não é muito esse movimento que eu estou vendo, né? Mas e sempre existe, né, um percentual pequeno ali de situações desse tipo. Mas eu acredito que assim, o síndico profissional, vamos dizer assim, o síndico profissional que fez ali bons cursos, que tem uma boa experiência de mercado, né, que realmente procurou se atualizar, né, profissional, ele tem algumas vantagens, né, realmente de estar fazendo uma gestão ali mais, às vezes até sem privilegiar ninguém, né? Não tem muito aquela questão de amigos, né? Ele não, às vezes não precisa se colocar numa posição de, puxa, eu vou magoar tal pessoa se eu fizer isso, né? Então, ele acaba atuando de uma forma mais neutra, né? Então, tem essas vantagens e tem desvantagens, sem dúvida nenhuma. Tem algumas outras vantagens, né? Cada condomínio é uma coisa em particular, né? E sem dúvida nenhuma, eu acho que síndico profissional é tendência e a pandemia, sem dúvida, vai colaborar, sim, para ter uma contratação maior desse tipo de serviço. Bom, vamos lá nas nossas perguntas aqui, já tem um monte delas aqui, né? Então, vamos lá. Uma delas é essa. Pergunta, as obras que estão acontecendo do vizinho na convenção ou pode-se contar com o bom senso? Gui,
Tem que ler a convenção, como é que vai, bom senso, se vai notificar, multa. Cara, me ajuda aí nisso, nessa pergunta. Vamos lá. Então, o que acontece? Inicialmente, quando estava realmente 100% o isolamento, né, que hoje, como já foi conversado, a gente já está numa fase mais amena disso, né, já tem uma certa flexibilização, a orientação era realmente evitar a todo custo obra, né? Mas sempre foi na medida da conversa, no bom senso, porque o direito de propriedade permite que a pessoa use a sua unidade como bem aprover, né? Então, se é necessário uma obra, né? Então, não tem como fugir, tem uma infiltração ou estava no meio de uma obra e precisa finalizar, às vezes para a pessoa até poder morar, voltar a morar no imóvel, né? Ou se mudar para o imóvel, a gente tentava sempre contar com bom senso. Aliás, até hoje, a ideia é o bom senso. Então, limitar horário, né, para que não atrapalhe quem efetivamente está dentro da unidade fazendo uma home office, e também não endoidecer, né, a pessoa o dia inteiro dentro de casa, aí, com barulho na cabeça, de tirar qualquer pessoa do sério. Mas a realidade é o seguinte, as convenções, elas, na grande maioria, na verdade, 100% delas, elas dizem que eles regulam como é que é feito, o horário de obra, tudo isso. Isso não se caiu, não se tirou esse direito. A convenção está aí vigente, cada condomínio tem a sua, e nenhuma lei retirou isso, esse direito de seguir, ou até obrigação, na verdade, de seguir a convenção. É que com a lei que decretou o estado aí de pandemia, que é até 30 de outubro, criou-se a possibilidade de você tentar realmente regular uma forma de que o direito à vida é maior que o direito particular. Então, aí a gente vai até para a Constituição Federal, né, onde o direito da coletividade ele tem que sobrepor sobre o direito individual. Mas, na verdade, o jurídico ele passa a trabalhar com princípios do direito e não simplesmente se a convenção diz A ou B ali. Né? A gente vê a convenção vai dizer que é possível essa obra, porque não previa uma situação dessa, mas aí você tem que trabalhar com os princípios e o bom senso. Né? Nesse momento, que já tem uma certa flexibilização, que já pode a pessoa de alguma forma sair de sua residência, se for o caso, ir até uma praia para poder andar, caminhar, ou seja, não há uma obrigatoriedade 100% da pessoa estar dentro do seu imóvel, a retomada das obras ela é salutar. Né? Só que realmente ainda é o momento de se tentar criar um protocolo, isso é um fora convenção, né? Se seguir à risca a lei, teria que ser pelo menos passado isso numa assembleia, mas aí vem a outra situação, a assembleia nesse momento é tão prejudicial quanto a própria obra, então a recomendação é de realmente conversa, bom senso e criar um protocolo onde nenhum dos dois direitos sejam tão afetados assim, né? Mas o direito à vida, à saúde, ele é sempre maior, a coletividade é maior que o direito privado. Obrigado. Eu só ia pedir para vocês, para a gente poder ser um pouquinho rápido, que está cheio de perguntas, o tempo passa tão rápido. Primeira live que eu fiz, eles falavam assim, uma hora. Eu falava, nossa, mas será que, como é que eu vou conseguir compreender uma hora? Aí, quando eu vi, se fosse duas, assim, passava voando, porque é tão gostoso, a gente vai se interagindo, né, e vai... Então, eu pedi para a gente ser um pouquinho rápido. Vou na pergunta do Rafael. Ele está perguntando que, na pandemia, quais são as medidas que interessantes que os loteadores e os incorporadores, em gerais, vão ter que fazer para diminuir a inadimplência e retomar os inadimplentes. Ou seja, quem ficou inadimplente por falta de pagamento, tentar resolver o problema dele, tentar fazer uma negociação como ele paga. E aí eu vou falar um pouquinho das escolas também, que está sendo uma coisa que não é na nossa área, mas que está tendo esse problema, que as escolas queriam não dar desconto, e aí vão ter que dar desconto, e a inadimplência subiu. Nossa, uma coisa que você já comentou, Gui. E, então, assim, eu vou responder essa para o Rafael rapidinho. É bom senso, é a incorporadora que chamar e falar, amigo, o que aconteceu, vamos lá. Porque o índice de medo, o índice de medo da falta de emprego é uma coisa que tem crescido bastante, mas não teve um desemprego grande, mas não tanto quanto a gente imaginaria que fosse. Então, eu acho que as incorporadoras vão começar a pensar em trazer os inadimplentes
partir do momento que as coisas começarem a voltar ao normal. Antes disso, eu acho que são negociações pontuais, ô Rafael. Não tem como se antecipar. Elas não vão se antecipar, assim como as escolas também não vão. Vem pagar que eu te dou 70% de desconto. Infelizmente, não vai acontecer isso. O que vai acontecer são negociações pontuais durante o período de pandemia e após pandemia, aí sim, talvez, alguma incorporadora, loteadora, vá chamar os seus inadimplentes e tentar negociar, tentar retrasar eles ou então retomar a unidade. Tá bom? Vamos lá, uma pergunta da Pilar. Caso o empregado tenha um acidente dentro da sua residência, enquanto está em home office, é considerado acidente de trabalho? A gente já perguntou isso para você, né, Gui? Então, eu vou passar para a próxima pergunta. Para o Guilherme, de novo, tendo em vista que as pessoas usam a academia do prédio, tem alguma lei que force a academia do prédio a usar máscara? Boa pergunta, né, Gui? Essa é da Mônica, aqui da minha irmã, não sei de onde ela tirou essa. Na verdade, a legislação é a municipal, mas ela não pode intervir dentro do direito privado ali do condomínio, né? A recomendação, de fato, é só restringir o uso para um condomínio ou vários condomínios da mesma unidade. A academia está sempre de portas e janelas abertas para poder ter a maior ventilação possível, né? Você evitar o ar-condicionado. E a máscara é recomendada, mas a gente sabe que muitas atividades ali a pessoa acaba tendo uma dificuldade e acaba retirando. Mas é sim um protocolo, quando a gente cria um protocolo para a abertura da academia ou de outros espaços, o recomendado é a exigência sim da máscara, né, o álcool gel e a limpeza constante da área, no antes e pós o treino e na saída ou a cada uma, duas horas ali, ter um retorno do pessoal de limpeza para intensificar essa higienização. O Gobate, tem outra pergunta aqui? Só colaborar uma coisa aqui. Colabora aí, então, faz esse comentário. Você falou anteriormente. A questão de inadimplência, né, incorporador, eu acho que a gente... já precisava antes ter que fazer uma gestão de uma régua de cobrança, de uma recuperação de crédito, né? Isso não mudou muito, né? A gente, não existem, assim, às vezes, técnicas novas, né? Que a gente vai implementar. Existe, assim, fazer o que precisa ser feito, que sempre precisou fazer, mas a gente, às vezes, podia ser um pouco mais flexível e agora a gente precisa, né? Lógico que passamos pelo momento da fase inicial que precisava de uma flexibilidade até, mas ela passou, né? E agora a gente precisa ali retomar, como o próprio Guilherme falou, retomar a régua de cobrança do jeito que ela tem que ser, né? Tem que fazer o bate-papo, tem que ser amigável, passar pela fase amigável, tem que ir em algum momento para extrajudicial. Para quem entende que deve protestar, tem que passar pelo protesto, né? Então, isso, sem dúvida nenhuma, tem que existir, né? E principalmente agora tem que existir com uma seriedade ainda maior, né? E já com relação à questão do home office, que você comentou, não do home office, mas você falou das escolas, né? Tem uma coisa que me chama atenção com relação a essa questão do home office e escola, é que as mães também se beneficiaram bastante com relação ao home office, porque, né, agora para poder acompanhar os seus filhos em algum momento do dia, né, e trabalhar no outro momento, né, sem perder tempo de locomoção, né, e tudo isso. Então, existe algumas vantagens também aí que foi adquirida nessa questão aí da escola versus home office aí, né. Mas está tendo alguns problemas, né, Guilherme, porque, por exemplo, a escola também era uma, tipo, uma creche, vai, agora você está tendo que contratar uma profissional, você voltou a trabalhar, e teu filho tá naquelas lives malucas que eu acompanhei do meu filho aí, eu quase fiquei louco, né? Criança gritando, a outra não sei o quê, tu não entende nada, aquela coisa, faz lição, não faz lição, e eu sou uma boba, ele me enrolava, daqui a pouco tinha lição. Enfim, é um outro assunto para uma outra live, mas é complicadíssimo, né? Mas é, imagina se essa mãe tivesse que estar no escritório, né? Isso seria muito pior. Deixa eu abrir uma pergunta para você aqui. É o Ari? Eu acho que é o Ari, deve ser o seu irmão. Não sei, é o Ari. Ó, Ricardo, como os condomínios podem manter os impactos nos seus veículos efetivos nesse período de isolamento? Como os condomínios poderão manter o impacto em seus veículos efetivos nesse período de isolamento?
Ou seja, é uma pergunta que eu ia realmente queria já eu mesmo fazer para você, Gobate. O condomínio vai criar uma regra? Você acha que voltando ao assunto que foi o início, né, que era o seu carro-chefe enfim, esse impacto de afetivo, né, de efetivos, né, que o Ari quis dizer. Você acha que vai ter regra nisso? Inclusive já estão tentando fazer uma lei, né? Eu acho que essa questão de vínculo afetivo, né, é uma questão de que existiu, está existindo, inclusive, né? Durante a pandemia, você traz o isolamento que também acaba trazendo alguns problemas emocionais, né? Algumas outras situações também do comportamento humano. Sim, tem gente jogando de prédio, né, Gobate? E acaba realmente potencializando até, né? Alguma situação que já existia se potencializa, né? Negativa com relação a comportamento humano, né? Isso é um problema, né? Mas eu também tenho visto um outro lado, que assim, da humanização dentro do prédio, né? Dentro do empreendimento. Então, vizinho ajudando um idoso que não podia sair, principalmente naquele começo de pandemia, não podia sair, ele ia lá, comprava alguma coisa para o idoso que estava precisando, né? Antes dessa descoberta do delivery tão forte, né? De farmácia, mercado, tudo agora entrega, mas antes dessa descoberta, houve muita ajuda, né? Funcionários, às vezes, do próprio condomínio ali, que também colaborando. Não é só briga, né, Gobate? Tem coisa não, também que não, ajudou. Teve, né? Muita coisa boa, né? Eu percebi um aumento na humanização dentro dos prédios, né? Não são todos, claro, né? Existe, a gente fala de maioria, existe prédios que não, é o contrário, né? Às vezes, houve uma problemática maior ainda. Mas eu acredito que é o momento de sensibilização. Nós estamos chegando no final não dessa pandemia, mas no final desse isolamento, né? As regras hoje de isolamento são muito mais flexíveis, né? Se Deus quiser, em breve... O isolamento está diminuindo, a pandemia continua. A pandemia ainda demora um pouquinho, mas a flexibilização está acontecendo, né? Então, é onde as pessoas vão ficando um pouco mais tranquilas, né? Trabalhar melhor essa questão aí de vínculo afetivo, mas existiu, né? Assim como também existiu a questão de videoconferências, né? A videoconferência, ela também impulsionou demais, né? Durante a pandemia, e aquilo que às vezes a gente não via um amigo ou um vizinho nem uma vez por mês presencialmente, mas na videoconferência a gente acaba vendo mais. É engraçado isso, a gente acabou aderindo muito fortemente ali à videoconferência, né? Então, acho que a humanização, isso seria um ponto bacana se permanecesse, essa humanização que acaba existindo dentro dos prédios. Me veio uma pergunta aqui da Denise dizendo o seguinte, eu também achei interessante, que era uma pergunta que eu gostaria de fazer para o Gui com um comentário seu, Gobate. Eu sempre odiei reunião de condomínio. Sempre. É uma coisa que, para mim, era um terror. Ainda mais que eu trabalhava na área, todo mundo queria que eu fosse síndico, todo mundo queria minha opinião. É muito complicado, era briga, era confusão. Eu sempre tive ojeriza a isso. Mas eu confesso que, se fosse online, se fosse em casa, eu participaria de todas e votaria, porque ali, se eu ficasse chato, eu saía, ou eu botava um bloqueio, ou eu... Enfim, eu não gosto muito de confusão, de briga, e acho que isso aí era uma das coisas que sempre me reprimia. Vocês acham que vai ficar essas reunião de condomínio online? O que você acha, Gui? O que você acha, Gobate? Bom, vamos lá. Então, até complementando primeiro a questão do Gobate, aí, da humanização no condomínio, eu acho importante destacar que tem um projeto de lei aí, né, o PL 2510/2020, que é onde passa, na verdade, a obrigar os moradores e síndicos de condomínios a informarem casos de violência doméstica, né, às autoridades competentes, né? E ele coloca ali nesse projeto de lei, tipifica o crime de omissão de socorro no caso de violência doméstica e familiar. Por que que eu estou mencionando isso? Isso é um abacaxi, ao meu ver, que essa lei está entregando nas mãos dos condôminos, né, da própria administradora, que vai acabar ouvindo de todas as partes como proceder. O projeto de lei, na verdade, diz o seguinte: olha, se você está ouvindo um barulho, se está demonstrando que tem uma grave violência, ameaça dentro de uma unidade, não é só na área comum, isso que é o grande
grande preocupação, ao meu ver, como advogado, passa a ter uma obrigação, o síndico, o condômino, o locador, o locatário, quem tiver no condomínio, informar a autoridade competente dessa violência doméstica. Isso, ao meu ver, é complicadíssimo, porque se você ainda fala em âmbito de área comum, perfeito, você tem o circuito fechado, o porteiro que visualizou, você está verificando a situação in loco e logo identifica se ele está tendo uma agressão verbal, física ou não. Agora, dentro de uma unidade, porque eu estou ouvindo a mulher berrando, o homem berrando, barulho de quebra-quebra, e eu saí anunciando isso para as autoridades, isso é meio temerário, porque às vezes a pessoa está ali num barulho que não necessariamente é decorrente de uma agressão mesmo, ou até com o desejo da outra parte. Hoje, né, infelizmente, a gente tem de tudo dentro do condomínio, a gente não sabe quem provocou, quem não provocou o problema ali, e aí você faz uma denúncia e depois essa denúncia vai chegar e a pessoa ali, às vezes até brigou também, vai dizer não, a mulher está de bem com o marido ali e vai dizer que não brigou e depois ainda vai reverter isso contra o condômino que alegou que havia uma grave violência ali, alguma coisa. Então, isso vai acabar desumanizando um pouco essa situação, ao meu ver, porque vai gerar conflitos. Ô Gui, né? Eu acho que a gente pode até já, de antemão, aqui, está terminando nossa live, a gente tem 5 minutos, a Lucimara falou que talvez a gente consiga ficar mais uns 10. Podemos depois tentar marcar uma nova live mais para frente, só sobre essa lei do Kenny. Essa lei do Kenny, ela dá uma live inteira, só que nós vamos ter que trazer o Pedrinho aqui, que é nosso diretor, que está participando dessa lei, e enfim, para poder debater um pouco mais ela, porque ela é assunto de uma live, ela é muito complexa, ela dá poder demais para o síndico, ela é muito interessante, viu, Gobate? Acho que era legal a gente marcar depois uma live só para discutir ela. Isso. Enquanto as perguntas estão vindo aqui, eu preciso fazer ela. Deixa eu só terminar da Assembleia aí, Digital. Amanhã, às 18 horas, vai ter uma super live lá no Secov sobre esse assunto, viu? Isso, exato. Então, a ideia era convidar já todos aí para isso. Aproveita e convida sobre a galera. Sobre essa lei aí, é verdade, Gobate. Isso aí mesmo. Deixa eu só terminar. Da Assembleia Digital, Meschini, eu entendo que isso não tem volta, né? Ela não vai acontecer ainda da noite para o dia, numa ascensão muito grande, mas ela é uma tendência, vai ser uma tendência ainda mais para nós aqui da região, que temos muitos imóveis de gente temporada, às vezes a pessoa quer participar, mas ela mora fora de Santos, de Praia Grande, né? Então, eu acho que é um caminho sem volta, tá? E por isso a gente já está vendo aí que realmente tem pessoas já engajadas em tratar disso de uma forma mais segura possível. Porque o grande problema hoje é que são as convenções, elas não trazem essa previsão, né? E aí é importante as convenções atuais passarem a ter essa visão dentro dela. E naquelas convenções que não nega outro meio de assembleia digital, o entendimento também por uma criação jurídica de princípios, hoje há a possibilidade de estar realizando. Mas aí é uma outra, se a gente entrar no mérito de como proceder, isso também é uma outra live que leva-se muito tempo. Mas é uma tendência, sim, Meschini, eu acredito que isso vai ser uma tendência. Você acha, Gobate, que depois o pessoal não vai começar a impugnar as convenções porque não está no estatuto, porque está na convenção condominial? O que, que tu acha? Até outubro a gente está um pouco mais tranquilo, né? É outubro. Agora, eu acredito assim que a Assembleia Virtual é algo que veio para ficar, eu acredito nisso. Eu vejo muitos benefícios referente a esse assunto, né? A própria participação de assembleia aumentou demais o número de participação de assembleia, mas é importante se utilizar os mecanismos, os recursos corretos, né? Utilizar recursos que depois não caem numa impugnação, num problema jurídico. Então, ter a rastreabilidade ali do voto, ter uma lista de presença de realmente pessoas que estão ali, são proprietários, né, que foram realmente convidados, né, você ter o edital sendo ainda muito bem feito, publicado, né, entregue. Então, você tem o rito, eu acho que se ele seguir direitinho, se ele seguir certinho, vai ter, não vai ter problemas, né? Agora, eu acredito sim que em algum momento a questão de assembleia virtual vai ser trabalhado fora a pandemia, né? Fora essas leis, PLs e leis aí
de pandemia e precisa, sinceramente precisa. É, eu acho que a gente ganha muito com isso e chegou a hora aí de se atualizar essa legislação com relação a isso. Legal, esse é o meu único medo, realmente, é se tiver um assunto muito importante no condomínio, vir aqueles advogados tentando impugnar porque não está na convenção condominial, enfim, aquelas coisas que o Gui falou, vai ter assunto para uma live aqui, eu tenho um monte de pergunta. Aliás, a Lucimara deixou aqui o link de amanhã, viu, Gui? Dessa live de amanhã, que eu quero participar, espero que vocês participem, porque vai ser muito interessante já sobre esse assunto aí dessa lei do Kenny, tá? Tenho aqui uma pergunta para o Guilherme, pergunta para o Gobatti. Gostaria de perguntar se os boletos que estão sendo vencidos agora poderão já ser protestados direto ou terão prazo para serem protestados de inadimplência, Gobatti? Acho que o Guilherme pode complementar, mas a questão de protesto, nada mudou. A pandemia não se alterou nada nesse sentido, né? Então, quem faz protesto, continua fazendo protesto dentro das regras lá definidas, e quem não faz, pode começar a fazer a qualquer momento também, desde que siga também o seu rito e suas regras. E aí, Gui, vai gerar, pode gerar até despejo, sei lá, uma ação mais profunda? Não mudou nada nesse sentido de boleto, de condomínio, no caso, normal, você não pagou, você pode executar, pode fazer o protesto, normalmente, não mudou nada. O que existe é que realmente é aquilo que a gente começou lá atrás, é tentar um bom senso, né, para o condomínio convocar uma, duas, três, tentar fazer esse meio de campo. É importante todo mundo ter em mente que a gente, eu faço aqui cobrança no condomínio, e a gente vê que a primeira coisa que o condomínio faz é, olha, a crise, vamos fazer um descontão aí para pagar. Não pode fazer desconto. Tá? Não é nem que o síndico não quer, não pode. Né? O desconto, ele responsabiliza o síndico que assim o fez. Né? Por quê? As taxas, os encargos que estão sendo cobrados pelo atraso, eles são previstos na convenção, né? E na lei. Então, é importante, realmente, nada mudou, o débito ele existe, tem que ser pago no dia. O que vai acontecer é, de fato, que se a pessoa não pagou, antes de fazer uma demanda, um protesto, tentar esse bom senso de conversar, mandar uma cartinha e tentar resolver isso. Mas, no frigir dos ovos, a pessoa vai pagar os encargos, inclusive, pelo atraso. Tem uma pergunta aqui, Gui, para você também, ó, comentário do Gobatti, do Romildo. O funcionamento bancário são obrigados a baixar os juros dos contratos vigentes devido à Selic? Você acha que vai a Selic, tendo baixa, todos os contratos vigentes vão baixar com os contratos da administradora com o banco, enfim, do boleto, da cobrança dos juros, da multa? Você acha que vai ter essa discussão, Gobatti, Guilherme? Tu acha? No caso, o Guilherme, depois o Gobatti. Tá. Então, na verdade, assim, a situação ela tá ocorrendo depois já de um contrato andando. Né? Então, a taxa Selic ela veio reduzindo, mas a pessoa já tem um contrato vigente e aí precisa ver os termos desse contrato. Mas, a grosso modo, não é não há uma obrigação de fazer um reajuste no contrato, porque as cláusulas são vigentes. O que mudou foi o mercado financeiro nesse momento. É claro que o que se pode fazer é consulta em outros bancos, se é um financiamento direto com o banco, para avaliar se é possível fazer a migração desse financiamento com uma taxa mais atrativa, algum desconto. Mas isso existia antes da Selic, já era, né, já tem um tempo que é possível você migrar de financeira dentro daquela que te dá uma melhor condição. Tá? Mas não é algo automático, não é uma coisa que é obrigatoriamente seguir, a não ser que realmente ali no contrato já previa como um índice a Selic. E aí, Gulati? Na questão de condomínio, assim, não mudou nada. Como o próprio Guilherme comentou, não se tira multa, não se tira juros, né? Isso não mudou por causa da pandemia, né? Se o condômino ficar inadimplente, ele vai ter que pagar os juros. Queria até como eu aproveitar para pegar essa deixa de vocês para comentar que quando começou a pandemia, muita gente me ligava, me procurava, falando: eu não vou pagar porque vai baixar a prestação da obra, porque a prestação do banco, o banco vai dar isso, porque o preço vai baixar. Olha, pega uma oportunidade aí, quando acabar a pandemia, vai ter nego enforcado e não aconteceu nada disso. Nada disso. Não baixou, não desceu, não tem oportunidade nenhuma. Nesse ponto, o mercado se manteve.
né? Ele pode ter caído na procura, ele está caído na insegurança. Aliás, uma das melhores lives que eu vi aqui do Secov foi uma que mostrou um índice que é o índice que mais preocupa todos nós, que é o índice de confiabilidade, é o medo só. Esse medo, ele baixa não só a partir da vacina, mas a partir da confiança que os empregos vão ser retomados, que o comércio vai voltar, enfim, e que a gente consiga ter uma confiança que dá para arriscar uma dívida, né? Porque a demanda para moradia, a demanda para casa própria, no nosso caso, no meu caso, né, mais da incorporadora, é muito grande ainda, Gui, é muito grande, Gobate. A gente tem esse, o cliente tem o dinheiro ainda guardado, ele sabe que ele quer comprar, ele precisa comprar, ele está pensando em casar, ele está pensando em mudar, mas ele está com medo. Então, ele está esperando ver o que vai acontecer para ele poder fazer isso, né? Muitos já estão precisando, alguns já estão arriscando. Todos me perguntam, Mesquini, você acha que agora é a hora de comprar? Agora é a hora de comprar. Não porque por oportunidade. Não porque vai ter nego enforcado, vai estar gente baixando. Porque é um momento que você vai fazer uma compra mais tranquila, uma compra mais consciente, porque tem opções maiores, tem grandes opções no mercado, né? Então, é um momento que a oferta está grande e que vai ficar cada vez melhor, né? Queria fazer só uma última colocação para vocês. Olha, só parabéns aí, a gente já está com 1 hora e 6 minutos de live, né? É legal, as perguntas não param de chegar. Aqui o Rafael mandou mais uma pergunta. No caso do funcionamento direto com a incorporadora, são induzidos os reajustes, por exemplo, IGPM, com o cliente, a solicitação da paralisação do reajuste, até mesmo a redução. É o que eu acabei de falar aqui, o que o Rafael está perguntando, que todo mundo achando que o índice vai mudar. O que acontece é o seguinte, todos os reajustes, como o Gobate falou, já estão no contrato, e se baixa a Selic, baixa a taxa de juros, o contrato automaticamente não vai ser cobrado, porque não vai ter o aumento, não vai ter o juros, né? Enfim, queria fazer uma pergunta aqui, o Gobate, para você, que estão me perguntando aqui, ó, no papelzinho. Você acha que os condomínios grandes vão ter uma tendência de... como é que eu posso falar? Serviços internos, máquina de Coca-Cola, tipo uma lanchonete, uma padaria, alguma coisa dentro dos condomínios, esses condomínios grandes aqui, como tem aqui em Santos, 1.000 apartamentos, 500 apartamentos, o que você acha? Isso já está acontecendo, né? Empresas que colocam um box dentro de algum espaço da área comum do condomínio, e montam um mini mercado lá dentro, né? Automatizado. Você entra, pega, paga isso de forma automática, sai, né? E tem centenas e centenas de itens lá dentro, né? Isso está funcionando muito bem. Isso daí teve um crescimento da demanda, pegou uma atração disso daí muito grande, né? Até grandes empresas de mercado assim começaram a atuar também nesse sentido. Então, para grandes condomínios isso está funcionando bem, está pegando tração, assim como feiras também, né? Feiras de frutas, verduras, também teve uma crescente de adoção desse sentido também, e são iniciativas muito bacanas. Para quando você tem 400, 300, 400 unidades, 1.000 unidades, ou até mais, isso funciona muito bem, né? Lógico que respeitando as regras ali do condomínio, respeitando itens de segurança, né, tudo isso, mas mais, isso tem vindo mais para o bem do que para o mal, né? Então, acredito sim que grandes condomínios é uma mini cidade, né? E lá acontece muita coisa de consumo, de vendas, até mesmo entre os próprios proprietários moradores, né? Isso tem ocorrido muito também, né? Pessoas vendendo... pessoas lá de dentro mesmo, né? Eu acho até que, até mesmo aqueles serviços de facilities, o condomínio contratar uma manicure que ela vem em determinado dia, horário, para poder fazer em quem quiser agendar, né? Então, manicure ou qualquer outro tipo de serviço ali, isso também tem tido uma boa aderência nesse sentido também. Então, acredito sim que isso seja uma tendência e uma tendência muito bacana. Bom, queria fazer já começar nossas ponderações finais. A gente tem aqui mais 6 minutos. Primeiro, queria agradecer vocês. Foi fantástico, passou tão rápido, tão gostoso. Foi muito bom ter vocês aí. Como o Gobate falou, vocês são fera e é muito bom ter vocês comigo aí, ter vocês junto aqui na Baixada. Só a Baixada Santista tem esse privilégio
de ter profissionais com vocês aqui dentro do Secov. E quero deixar todo mundo aqui, são mais de 35 pessoas que participaram, 37 aqui com a gente, todos convidados a ser sócio Secov, a participar com a gente. Vamos estar junto aí, se Deus quiser, por muitos anos. E eu queria já deixar mais uma vez o agradecimento aqui de todo esse momento especial aí. E acho que a gente tem a oportunidade de fazer mais vezes com outros assuntos mais interessantes, né? E fica aqui meu agradecimento. Queria que tanto o Guilherme quanto o Gobat fizessem uma ponderação final. Tem aí 3 minutos cada um. Tá, obrigado, gente. Bom, boa noite aí. Eu quero agradecer aí a Secov, sempre nos dando a oportunidade de esclarecer o pessoal aí, né? Condomínio, síndico, administradores, todo mundo da área aí que direto e indiretamente trabalha aí no habitação, né? Direito habitacional. Acho que a palavra de ordem aí realmente é a questão de que todos têm que avaliar da questão de inadimplência até de convívio é o bom senso. Isso sempre existiu, sempre foi necessário, agora mais do que nunca, né? As pessoas estão cada vez mais necessitando da ajuda de outras, né? E cada vez mais necessitando abrir o horizonte ali dentro do condomínio, mas abrir o horizonte ali dentro, né? Onde, como falou agora, o condomínio que é grande, você passa a ter uma vida ali dentro, interna. Então, o bom senso é importante para que isso mantenha a humanização, né? Todo esse sentido, mas é importante que todos tenham em mente que há um regramento, existe uma convenção, um regimento e uma lei, né? Que determina como deve proceder cada ato, né? E se não determina especificamente, tem os princípios da lei, analogia, né? Por costumes, que devem ser respeitados. E aquele condômino passa a enxergar o síndico como uma pessoa importante no condomínio e que ela, por vezes, ela tem que adotar a medida que não é tão bem-vinda, né? Socialmente, mas ele está ali na figura de síndico e não de condômino. Isso é importante porque os condomínios, de forma geral, eles querem ter um síndico atuante, que tudo ande muito bem, não querem pagar um profissional para fazer isso, mas aquele que acaba se dedicando acaba sendo prego, né? Tomando na cabeça quando ele toma uma medida contra A, contra B, contra C, para cumprir as exigências legais. Então, é importante as pessoas entenderem isso, terem o bom senso de forma geral. Pessoal, eu acredito que o que eu quero deixar assim de recado é que eu espero que aquilo que funcionou para você, que você mantenha, né? As conquistas que você teve durante esse período de pandemia. Trazer alguma coisa de bom de tudo isso, né? Exatamente, que nós todos continuamos aprendendo muito, porque durante a pandemia cada dia era uma novidade e nós aprendemos muito nesse período, né? E agradecer aí ao Secov novamente, agradecer esses dois caras aí que estão aqui participando junto comigo 100%, Carlos Meschini, Guilherme Amado, gosto muito do trabalho de vocês, vocês são caras excepcionais como pessoas e como profissionais também, né? E desejar aí uma excelente noite para a turma, para os participantes, agradecer a todos os participantes também e desejar sucesso para todos aí. Eu que agradeço, Gobat, você é uma humildade de pessoa fantástica e, poxa vida, teus irmãos é que têm sorte de ter você junto lá, nessa empresa maravilhosa que vocês têm. E obrigado. Queria deixar aqui a oportunidade de todo mundo participar sempre com a gente, quiser mandar e-mail, mandar perguntas, enfim, pode continuar mandando para o Secov, para a gente, que estamos sempre à disposição de todos, muito obrigado mesmo. Tá aí. Agradecer aí a Lucimara também, que esteve por trás aqui, a gente, e a nossa querida Fabiana, que está sempre com a gente, nossa ajudante, né? Nosso staff. Nosso staff, né? Todos os nossos regionais, nossos diretores, e principalmente a Deus, por deixar a gente aqui, graças a Deus, passar ainda essa oportunidade aí de trazer alguma coisa desse momento tão difícil, que às vezes eu me pergunto, cara, quando passar tudo isso, né? Como vai ser? O que, que vai acontecer? O que, que nós vamos... Enfim, com certeza, Gobat,
e Guilherme e todo mundo que está participando, nós vamos levar alguma coisa positiva de tudo isso, porque não é impossível, coisa que a gente nem imaginou, coisas que aconteceram nesse período e que vão acontecer ainda para frente. Realmente, tanto no nosso setor quanto os outros, mas principalmente no nosso setor, foi muita coisa boa. E eu tenho certeza de que essa convenção Secov, eu acho que vocês teve, não percam, cara. Porque eu fui em todas as convenções dos últimos 10 anos do Secov, 12 anos, para ser preciso, e, cara, foram maravilhosas. E essa aí eu tenho a oportunidade de ver na íntegra as palestras, porque, às vezes, quando você estava numa palestra, você não conseguia ir para outra no mesmo horário. Né? Então, a gente agora tem a oportunidade de ver todas, o sinal está acabando, e obrigado, viu, gente? Valeu aí. Tchau. Tchau, tchau.